Rejane é professora em Bacabeira, a 50 quilômetros de São Luís do Maranhão. Ela e seus alunos usam a BR-135 para chegar à escola. Mas com as obras de duplicação da estrada paradas há 4 anos, o trânsito na região acabou virando motivo de preocupação. O principal problema da BR era o fato de muitos acidentes. As pessoas não têm como estar atravessando. E aqui é uma grande localidade de turistas, principalmente para Barreirinhas. Então, a BR em si estava precária, cheia de buracos. O governo federal liberou no final de dezembro 25 milhões de reais do total de 66 milhões e 500 mil reais previstos para a duplicação da BR-135. A ideia é dar mais segurança para a população local que sofre com os acidentes frequentes. O ministro dos Transportes, Maurício Quintela, esteve em Bacabeira para autorizar o repasse da obra e acredita que a duplicação vai aumentar a segurança dos maranhenses. É o único e principal acesso à capital do estado, né, de São Luís. É uma rodovia de escoamento de produção importantíssima para o Brasil, né, e por isso que ela foi priorizada. Uma rodovia que matava muito, mata muito, né, e a gente tem certeza que agora com essa duplicação concluída, né, vai mudar a característica, né, de toda essa região aqui do estado. Ainda no Maranhão, o ministro também visitou o porto do Itaqui, que fica na capital. O porto do Itaqui é o sexto mais movimentado do Brasil. Mais da metade do que passa por aqui é de grãos como soja, exportada para a China e outros países. Mas também é pelo porto que chega boa parte do combustível consumido no país. O governo federal investiu 70 milhões de reais no berço 108, por onde chega esse combustível, que depois é distribuído para as regiões Norte, Nordeste e Centro-Oeste. As obras ajudam a impulsionar o desenvolvimento do Arco Norte e as exportações da região do Mato Piba, onde se planta soja e que inclui os estados do Maranhão, Tocantins, Piauí e Bahia. A ideia é que o Porto do Itaqui seja cada vez mais uma alternativa viável para o escoamento da produção de grãos no país. Isso vai garantir o barateamento dos custos da nossa produção, vai tornar nossos produtos mais competitivos, né, e com isso, claro, né, aumentar a produtividade do porto, gerar mais receita para o estado, para o país, né, e garantir, como eu falei antes, crescimento e emprego, que é fundamental para que a gente ponha o Brasil de volta no caminho do desenvolvimento.